Significa família. E família significa nunca abandonar ou esquecer. A aliança familiar é tão forte e profunda que distância nenhuma é capaz de quebrar. Mesmo longe, o amor, respeito, carinho e afeto permanecem e até crescem. A distância te faz amadurecer, te faz ver os relacionamentos de outra maneira, te faz enxergar a vida com outros olhos. Não podemos dizer que tudo são flores e que somos felizes todos os dias. Pois não é bem assim. Existem dias frios, dentro e fora. Existem dias cinzentos na mente e no coração. Dias de saudade, ansiedade e dias sem esperança. Mas nada que um simples sorriso de alguém amado não mude, mesmo que seja através da tela fria e não tão afetuosa do celular. Nada que um eu te amo, mesmo que a distância não resolva. Nada que a felicidade e bem-estar dos seus familiares não amenize. A distância é cruel. A saudade realmente machuca. Mas a sensação de estar ao lado dos seus pais novamente traz renúvio, esperança e alegria ao coração mais uma vez. Esses 13 dias eram necessários para aquecer a nossa alma com o carinho e amor das pessoas mais importantes das nossas vidas, que moldaram nosso caráter e nos impulsionaram a chegar até aqui. Infelizmente, esse tempo passou rápido, mas voltamos com a convicção de que foi bem aproveitado. Espero que vocês tenham se sentido amados, tanto como nós nos sentimos, desde a nossa chegada até a dolorosa e temida partida. Espero que nos momentos que a saudade insistir em apertar o coração e fazer extravasar em lágrimas, vocês se lembrem desses momentos em que juntos fizemos mais histórias, colecionamos mais risadas e que nos fortalecemos com o poder que vence todas as guerras. E que nos faz alcançar qualquer objetivo, o amor. Hoje estamos distantes novamente, fisicamente, mas a mente e o coração estão e estarão sempre com vocês. Obrigado pelos momentos e fragmentos que nos tornaram pessoas fortes e determinada a prosseguir a vencer por vocês e por nós. Nós amamos vocês, Bisbald.